5 lá pro 7, vai lá. 3, 4 e. Sétima, vamos nos definir. Dá o sétimo, dá menor. Nosso seria o sétimo. Meu mar, ninguém te diz. Pega de novo, vai lá. 3, 4. Laraia, então. Estamos esperando. Se o tempo vai passando. É sobre mim, sou mar. Só menor, dá o quarto, sétimo. Definido. Para multiplicar. Dó menor, dó, fá com sétima. Vamos nos definir. Adiantou. É, vai pegar isso aí, rapaziada. Aula Emerson Brasa Music.com.br. Valeu, valeu, tamo junto, hein.